eu recebi o convite uma hora antes do evento para ser a primeira mulher indígena e profissional de saúde a ser vacinada no estado do Amazonas. Para mim, a decisão de aceitar é uma responsabilidade muito grande, porque eu sei da luta dos povos indígenas. E estar naquele lugar, naquela noite, foi um ato de resistência, um ato de luta para levantar uma grande questão, que é o atendimento, o olhar para as populações indígenas em contexto urbano. O estado que tem a maior população indígena, ter uma mulher indígena e profissional de saúde vacinada, para a gente como indígena é um fato marcante histórico. Porém, depois que as notícias saíram nas mídias, eu fui extremamente atacada por pessoas extremamente preconceituosas, com discurso de ódio, inclusive de um jornalista aqui do estado do Amazonas, que é o Tiradente, me chamando de picareta, né, de oportunista. Isso é extremamente cruel. Se afeta um, está afetando todo 1 milhão de indígenas que existe hoje nesse país. O índio fake não deve tomar vacina. O índio aldeado é que deve receber a vacina. E eu cometi essa injustiça dizendo que ela tinha tomado indevidamente a vacina. E essa menina, a Wanda Ortega, depois eu fui ver no Facebook dela, ela postando fotos desde março, ajudando, ela é enfermeira e ela está trabalhando sim, pegando no pesado, enfrentando a doença. Então eu quero pedir desculpa a Wanda Ortega e me redimir desse pecado aí. Eu tinha colocado no meu Instagram e retirei imediatamente quando recebi fotografias dela trabalhando desde o comecinho. Então foi um ato equivocado de nossa parte. Nós vamos fazer um intervalo e eu volto daqui a pouquinho com outras informações. Até já. As escolas ensinaram muito errado sobre quem são os povos indígenas. A gente precisa reparar isso. Essa sociedade precisa reparar esses danos históricos direcionados aos nossos povos. Eu não tenho ódio de nenhum de vocês. Eu só gostaria que vocês buscassem conhecer a sua própria história. A sua história é indígena. A sua história é indígena. E não digam que eu não sou indígena. Eu sou o Itoto originário. Eu tenho um território, eu tenho um rio sagrado, eu tenho uma terra. E eu não sou aldeada. Eu não sou aldeada. Há mais de 10 mil anos, nós sempre fomos livres nesse país. Os brancos, os militares que nos enclausuraram. Não existia demarcação? O índio vivia livre, os indígenas, os povos originários viviam livres nesse território. A colonização que deu nome a essas coisas horríveis, que nos mata, que nos exclui, que nos pune, que nos criminaliza. Aqui, nesse coração que vem da terra, eu sou uma formiga, meu clã é de Saúva, eu sou uma formiga braba, meu nome é Derequine. Eu venho do centro dessa terra, eu carrego nesse coração a mãe terra que me faz ecoar essa luta. E eu não me calarei para ninguém, não sinto nenhum sentimento de ódio, mas cada palavra de ódio direcionada para mim tem me fortalecido para mim não me silenciar. E ninguém vai silenciar mais os povos indígenas. Rufu beju aqui na remani manido haide ni manido haide
Nimani do haide, nimani do haide, ria ria hu hu hu, ria ria hu hu hu. Bidado biye nino, bidado biye nino, enino hu hu hu, enino hu hu hu. Duh!